Vamos ouvir o ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias, sobre a expectativa dos valores do Bolsa Família para o próximo ano. E uma regra estabelecida em lei, a regra é o poder de compra, tá certo? Nós vamos tomar essa decisão agora no início de 2025, lembrar o valor que for necessário será garantido pelo presidente Lula. O que nós temos a compreensão é, o Bolsa Família, ele não é propriamente uma política de salário, ele é uma política de benefício social. E o que queremos também é estimular o Bolsa Família como um primeiro passo para ter o que comer, para ter ali o atendimento das necessidades básicas, mas também com programas como Acredita, né, que agora é uma realidade que assegura pelo emprego, pelo empreendedorismo, a condição da pessoa mudar de vida, garantir uma condição de crescer, não é? Cada adulto, cada família poder ali ser uma pessoa que lá na frente tenha aposentadoria, tenha as condições de uma vida tranquila e não só com o valor que é pago o Bolsa Família, com uma renda bem maior. João Magalhães, o ministro Wellington Dias tem trabalhado nessa linha de, primeiro, garantir o Bolsa Família a quem realmente precisa e valorizar esse repasse que é bom não só para quem é beneficiário, mas para a economia que recebe uma injeção de recursos de uma forma geral. E ele tocou numa questão central, que é o poder de compra, né? O poder de compra das famílias mais vulneráveis, ele não pode ser afetado, porque a gente já está falando de pessoas que têm, de certa forma, uma dificuldade, inclusive, de garantir o alimento na mesa. Então, é preciso que seja preservado esse poder de compra. Deve ter reajuste. Agora, isso também demanda estudos técnicos para ver o impacto financeiro de uma medida como essa. Né? Pela regra atual, isso só pode ser definido no começo do ano que vem, porque é quando se calcula a inflação do ano anterior e aí vê também as condições financeiras de conceder algum reajuste, mas é bom frisar nesse trabalho que o ministro Wellington Dias tem desenvolvido, inclusive os últimos relatórios que saíram, houve uma redução significativa da questão da fome, né, no país, não deixa de ser, claro, uma questão estrutural, mas que reflete positivamente na imagem do Ministério do Desenvolvimento Social, que tem à frente o piauiense Wellington Dias, porque é uma das bandeiras prioritárias do governo Lula. Então, eu acredito que o caminho é por aí. Já no que diz respeito de forma mais específica sobre o reajuste, é necessário que se aguarde o ano que vem, porque até os cálculos precisam levar em consideração a inflação do ano atual, assim como também as questões do impacto financeiro que qualquer reajuste pode causar.